Tá bom, eu tô gravando. E aí, Mr. Seguridade? Isso, Mr. Seguridade. Não conseguiu chegar a tempo de proteger a Charlotte e acontece uma tragédia. Que sou eu, né? E aí, eu? Nossa, tamanho da boca dela. Ela é feia, hein? Porque o outro Mr. Creeper dá lag. Mas vamos continuar. Ele já tinha tendências psicopatas, talvez por algum trauma de infância. Não se sabe, não sabe de nenhum livro ou em nenhum lugar de filho. Também é desse. Esse daqui é o mod do Mr. Hops. E ele também é bem legal. Pode jogar, né? Se vocês procurarem no YouTube, que eu não vou passar o link, não. Porque eu não sei passar. Ok. Opa, lá. Eita. Ixi. Gente, deu lag aqui agora. Deu lag, gente, mas espero que vocês tenham gostado do mod de Mr. Hops Playhouse. Deixa o like, se inscreve e bye bye. E veja outros vídeos de Chicken Game. Meu primeiro vídeo de Minecraft.